Olha isso aqui, ó. Só fica ligeiro ali. Mais um pipão top aí, ó. Show, hein? Olha lá, o pretinho foi também, ó. Acabou os pipas? Foi também, rapaziada. Olha o peixinho lá. Olha aqui, rapaziada. Olha o que ele tá fazendo. Não é possível, cortou. Foi foda também o cara dar isso aqui na mão, rapaziada. Aí não dá, né? É covarde, aí não tem graça. Aí não tem graça, aí não é X certo, né? Aí, rapaziada, mais uma nave no alto aí, ó. A violuda, hein? Olha lá. Olha o vermelho descendo já. Esperou a rabiola. Esticou, hein? Não, o vermelho aqui em cima aqui, ó. Cadê o meu? Olha o seu lá embaixo ali. Olha os pipa aí, rapaziada. Olha que show, hein? Você não tá nem vendo o seu, né? Eu acho que ele tá, ele já cortou Aí, minha rapaziada, rabiola. ó. Vou só pra pôr esse vermelho pra ele. Vai dar rela ou não vai, rapaziada? E aí? Corta ele, oxe. Vai com medo de laçar? Ruim de virar. O cara vai pegar vocês dois, o cara de baixo aqui, ó. Olha isso. Ó, Deixa ele cair e tirar. ó. É, fica moscando sem deixar ver, ó. É eu mesmo já era, ó. Falei, ó, ele subindo, ó. Ó. Vai, carretilha, vai, vai! Já foi, já foi. Um já foi. Quer que a carretilha? Um já foi. Vai, gente. Agora, aí dentro. Barrigão aí dentro. Aí, aparou já aparou. Aqui duro, isso mesmo, não vai dar. Show, hein, rapaziada? Olha o Denis aí, ó. Vamos, Will! No relo. Foi no relo. Tchau, rapaziada. É o Denis. Parabéns, Denis. Que relo top. Show. Vermelho. O que cortou lá? Olha lá, rapaziada. O Clebinho cortou lá o vermelhão, hein? Cortou e apaga. Cortou e parou. Só cortou não. Parcelou. Ih, parcelou. Parabéns, Clebinho. Aqui eu sou aparador. Olha o Clebinho. Passou o facão no vermelhinho. Aí, Will, tchau, obrigado. Olha lá o pipa dele lá. Olha aí lá, rapaziada. Tá tacando. Vem cá, vamos falar pra ele. Pipa do Denis aí, rapaziada. Olha aí, ó. Cê é louco. Não tá longe, hein, mano. É um pipão, rapaziada. Tá com uma pressão do caramba esse pipa aqui, mano. Vai. O cara cortou a rabiola dele, mano. Bateu. Tá longe o réu, hein, rapaziada. Tá longe. Ah, nós vamos lá, você consegue não Aí, rapaziada. Ó o réu, hein. Oi, hein. Tchau, que réu, hein. Isso foi rapidão, hein. Ó, ainda parou ainda. Cê é louco. Deu bom, hein. Cortou e parou, rapaziada. Fatiou. Olha o outro lá, muito lotado lá em cima, seu. Fatiou, parabéns, ó. Vou ficar filmando só ele, ó. O cara vai chegar pra fatiar de novo, hein, se liga. Não, corta. Olha lá, alguém aparou. Ali não é o meu, tá lá. Olha lá. Vai, Zé, vai, Zé, vai, Zé. Lá em cima, lá em cima, lá. Vai, Zé, o cara vai descer em você agora. Caramba, vamos vai. pro outro lá, rapaziada. Toma. Já era. Cortou. Cortou todo mundo, cara. Foi todo mundo, já era. Olha, Você voltando bravo. Mano, o dele já parou o bagulho. a cara do brabo aí, ó. Mas o roxo pegou ele, rapaziada. Aqui. Caraca, velho, o roxo quase pegou ele. Já era,
nada, ele vai virar Vai pegar aqui no meio na- da colinha. Aí, ó. Vai fazer nada. E aí? Já era. Estourou não, ele cortou. Ó o roxo, cortou. Foi embora. Cortou. Desceu louco. Ó o roxo, vai pegar o outro de cima. Ó o roxo de novo, rapaziada. Cortou. Mais um relinho, rapaziada. Mais um pipa top no alto aí, rapaziada. Vento forte 2 anos aí, hein? Você não tem a máquina lá não, irmão? Você não tem a máquina não? É meio. De graça? Aí, Vai reclamar rapaziada. de graça? Vento forte, hein? Ninguém. Olha aí, galera. Mais um pipa top no alto. Ixi, já tomou relo, já tomou relo. Bora lá, galera. Mais um pipão bonito pro alto, hein? Vento forte aí, aniversário 2 anos. Will Pipas aí, ó, representando. Esse pipa dele é louco, hein? Rabiolão, Rabiolão tá ali ainda, ó. Onde tá a rabiola? Já tem rabiola ainda. Coloridão, hein? Tá bonito isso daí, hein, Will? Parabéns. Puta, na árvore, ô. Mas que essa árvore daí já Aí, ó. cortou vários, velho. Essa árvore aqui é problemática, essa árvore, hein, mano? Olha lá, olha essa árvore, rapaziada. Solta aí, soltou, solta mais um pouquinho. Depois já tá aqui no alto, mano, olha. Pega um pouquinho de vácuo, mas bora pro relo, bora pro relo. Barriga dele. Nossa, subiu aqui, mano. Cortou aqui, ó. Cortou o pipa do Clebinho, rapaziada. Olha onde o pipa tá lá. Acontecendo na mão. Aí, do papo ele Olha falou lá. que ele ia fazer isso, mano. Olha a cara dele. Nossa, mano, cortou aqui, velho. Olha lá o pipa dele lá. Pipa do mal, velho. Não se preocupa, tome uma foto. Aí, ó. Mais uma nave que vai subir aí, hein, rapaziada. Olha isso. Ó. Bonitinho, mas cada um. Rapaz, olha a nave. Controla a rabiola aí. Cadê o vento? Cadê o vento? Tem que dar uma ajudada. O grego tá lá, ó. Dominando a rabiola. Olha isso. Viu? Aí ele olhou pra nossa cara e Ó. falou comigo. O gregão liberando a rabiola aí, ó. Vai ficar sem ninguém ganhar nada. Foi. Ele olhou pra nossa cara e falou. Aí, ó. Pipão top, hein, galera, ó. Pega, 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 pega! Quebrou a linha. Pega! Quebrou a linha, mano. Aí dela, pega, pega. Ó, a rabiola tá aqui, ó. Nossa, mó pecado um pipa desse, caralho. Tá no alto, subiu lá. Amarra aí, amarra aí, amarra aí. Caramba, galera. Quebrou a linha. Ó, quebrou de novo. Ih, Aí você lá, quebrou aí de novo lá. a linha. Para que tá ali. Olha lá, ele lá de novo. Olha aqui, ó. Olha ele aí, galera. Mais uma nave no alto aí, ó. É. Top esse pipa, hein? Passando um cortantinho. Tá longe já, hein? Já tá passando um cortante. Desculpa a tremedeira aí, rapaziada. Já que o rosto tá zoado, ele tá tomando muita porcelana. Olha onde ele tá, rapaziada. Tá longe. Vai, dele! Tirou não! Aqui é 4.4, pai. É 4.4, aqui não é qualquer linha não, papai. Senão não segura. Aqui é pra guerra, aqui, ó. Foi feito pra guerra já, tio. Ô. Pipão, hein, mano. Tá vento forte, hein, rapaziada. Rapaziada, olha. Hoje tá com a envergação zoada, tá querendo tacar no pipão aqui, ó. Vai pra lá. Olha o roxo, rapaziada, ó.
Ixi, olha isso. Oi. Parabéns, mais um relinho. Tchau, Roxão. Léo. Estourou a linha do gigante agora, hein? Estourou a linha, hein? Que pão, hein? Que pão top. Gigante. Salve, salve, rapaziada. Estamos aqui agora no Will Pipas, que é o evento que tá tendo hoje, domingão. Certo? Aqui é a loja do cara. Olha aí, ó. O professor da arte aí, ó. Boa. Certo, meu? Que hoje a bagunça aqui tá longe. Nossa, tem pipa pra tudo quanto é lado. É só os gigantes, rapaziada. Olha só. Olha aí. Vou falar pra você, são pesados, gigantes de verdade. Olha lá. Esse cara. Esse cara é demais, rapaziada. Olha o que ele fez, mano. E vou falar, foi pro alto, hein? Já voou. Voou. Aí, ó. Tá vendo, rapaziada? É pequeno e voa. É válido isso daí, hein? Aí, bonito. Olha, tem vários aí, Will. Tinha mais, pô, já saiu, ó. É mesmo? Esse aqui é pra você de presente lá. Ah, ganhamos, hein, rapaziada. Bambu. Corte e recorte, ó. E detalhe, a vareta foi afiada à mão, hein? Ai, caramba, valeu, Will. Obrigado, mano. Olha que da hora. Chave, filho. Show, rapaziada. E sobe. Da hora, Will. Obrigado. Tamo junto, é nóis. Aí, ó, mostrando pra vocês mais umas naves aqui da loja do Will Pipas. Certo? Rapaziada, ó, onde tá as naves escondidas aqui, ó. O pessoal tá tudo lá no sol, soltando pipa, certo? E as naves tá aqui, ó. Aqui o pessoal vai fazer o quê? A resenha master vai ser aqui, né? Ah, tamo junto, rapaziada. Só colar, ó. Tá tendo. Toma. O resgate aí, o 1,30 m foi mandado, nós pegamos. Aí, ó, isso aqui já é xepa. Pegou esse aí. Ah, vocês mandaram esse, né? Já é xepa. E vai ficar como essa resenha aqui? Vai ficar top, hein, rapaziada? Da hora. Que vai aí, ó. Olha o que que tem, olha o que que tem. Magia, parabéns, hein? Parabéns pela festa. Foi da hora, foi da hora. Ordinária. É isso, mano. Tamo junto. Parabéns pelos 2 anos aí, rapaziada. Valeu, Pura Magia, tamo junto. Tamo junto, Pura Magia. Aí, rapaziada, o Denis controlando a nave aí, ó. Show, hein?